Cada pingo desse, cada pingo. Até onde? Mas você vai lá. Eu ia tirar uma foto sua. Não, não é? É, na máquina, aí tem a do Capelão também. Capelão ou vai matar ela? 24, 24 metros. É, isso aí até de 22. Aí o que acontece? Primeiro dia, empurra.